beleza? Coloca uns 15 reais aí. Trocou agora? Não, peguei essa aqui. Essa aqui é minha e do meu irmão. A outra é só minha. Qual que é essa moto aqui? CB1000. Ah, CB1000. Um rapaz, colega nosso, tem também o que morreu, mano. Morreu pouco tempo aí agora. É? O Keck. Ele pegou essa aqui novinha, mano. Aí andava com os caras aí, correndo. Aí bateu no muro aí. Poxa, quebrou tudo. Aí mandou um papelzão, pô, aqui embaixo. O moleque, você não ficou sabendo que o moleque morreu, não? Não, eu fiquei sabendo que teve um acidente aqui embaixo aí na favela, não teve? Não. O moleque mora aí na favela, pô. Tem uma moto dessa aqui novinha, é vermelha, né, mano? O cara meio que é uma cinza, só, né? Da vermelha? É, da essa daqui. Essa moto lançaram pouco tempo. É. O moleque ficou com ela, mas tem 19 anos aí. Ah, ele tá mandando pro pessoal de moto, no correio pra alguns lugares, né? Aham. Aí ele bateu, mano. A moto foi intacta, boa assim, mas ele se quebrou cara. Tudo que é lugar. Nossa. Mas ele tava com os equipamentos e tudo? A gente já não sei, né? Acho que não tava não, né? É, porque pra andar assim, meu, tem que estar com aquele macacão especial e tal. Eu ele tenho. Sabe se você vai achar um zoião aqui? Que tem um cabeleiro aqui, tem um cinto de preto? Não, não tem. É irmão dele. É? Quando essa aqui, vamos fazer essa aqui também. Caraca. Se quebrou tudo, bateu numa parede lá, chique. Se quebrou tudo. Tem que ter pulmão perfurado. Nossa. Thank you.